Em Altamira, grande número de animais domésticos soltos nas ruas preocupa moradores e motoristas. As mudanças em Altamira não param. Foram inúmeras famílias remanejadas por causa da construção da hidrelétrica Belo Monte. Algumas receberam indenizações em dinheiro, outras preferiram receber uma casa. Mas quando passamos pelos antigos bairros das famílias remanejadas, personagens ocultos dessa história começam a aparecer aos montes nas ruas. Os animais de estimação que foram deixados para trás por alguns donos. Porque a gente não pode deixar ele abandonado, porque tem muitos que deixaram, né? O pessoal fala, só que eu não vi. Mas aí eu trouxe ele, porque ele faz parte da família também. Os pessoal que fizeram isso, eu acho errado, né? Porque pega o animal para cuidar, depois abandona, isso é errado. Eu acho que seja uma pessoa muito ruim, sem coração, né? Porque um animalzinho desse, o meu tem como uma pessoa da família. Ah, que eles cuidem mais dos animais, porque o animal é igual a pessoa, é amigo da gente. Quem recebeu a casa como indenização e levou o bichinho, teve a preocupação de cercar, prender ou levantar um muro para o animal não sair para a rua e correr o risco de ser atropelado. A minha, eu não deixo ela sair de jeito nenhum. Fica de olho nela. Fico de olho nela. Ela só sai quando eu saio também. Entendi. Aí já pensou em fazer um cercadinho também? Já. Meu menino tá comprando já os tijolos para cercar. Para ela poder ficar mais apraus andando dentro de casa. Aqui é mais movimentado. Lá não era muito. Aí a senhora pretende fazer um cercado? Nós estamos vendo aí como é que vai ficar. Se a gente vai fazer um muro ou fazer uma cerca aí. A gente tá vendo como é que vai ficar aí. Acho importante esse cuidado. Acho. Eu deixo sempre ele amarrado, mas aí como ele não pode deixar todo o tempo amarrado, né? Acaba soltando. Aí fica de olho. Assim. É, fica só de olho nele. Mas de vez em quando ele fica amarradinho ali atrás. Mas nas vias, os que ficaram para trás continuam sendo um problema para os motoristas que têm que ficar desviando dos animais e para quem mora perto deles, pois os bichos, sem nenhum cuidado, contraem facilmente doenças que podem passar para os moradores, crianças e seus animais domésticos. Perigoso dá um desastre com uma pessoa aí, um carro, uma moto, principalmente a moto, né? Eles também podem levar doenças aí, tem criança ainda. Ah, é, aí não tem jeito, né? É muito preocupante. E sobre acidente também, né, que passa moto aí. Essa noite mesmo um carro bateu um gato aí na frente. Na frente de casa aqui, na frente de casa. Aí o pessoal foram embora e deixaram os gatos abandonados, cachorro. Eu acho que tem que ver um pessoal tirar ele. E a Norte Energia informou que cada animal de estimação é responsabilidade do próprio dono e dos órgãos competentes que têm a obrigação de zelar pela saúde pública e pelo direito dos animais com políticas e ações adequadas ao tema. O problema é que o município ainda não dispõe de um centro de zoonoses para prestar esse serviço que já é mais que necessário. Enquanto o município não dispõe desse serviço, entidades privadas têm se desdobrado voluntariamente para amenizar o problema. A Norte Energia disse que, na hora da mudança, a empresa vacina e cede coleiras aos animais que chegam com as famílias para os novos bairros. Depois disso, cada morador assume os cuidados com os seus animais domésticos. Aproximadamente 200 indígenas guajajaras estão acampados desde as primeiras horas de amanhã desta quinta-feira em frente à Secretaria de Estado da Educação no Monte Castelo, em São Luís. Alguns se acorrentaram às grades da secretaria e deram início a uma greve de fome. O grupo de manifestantes reivindica melhorias nas escolas localizadas nas aldeias dos municípios de Amarante, Genipapo dos Vieiras, Barra do Corda, Grajaú e Arame, no centro do estado maranhense. E agora vamos voltar a falar de segurança. Sair de férias e aproveitar o período é a intenção de muitos que se deslocam da capital. Agora, um cuidado é muito importante: a segurança da residência durante as férias. Viajar e aproveitar o período de veraneio é o destino de muitas famílias no mês de julho. E entre as providências que devem ser tomadas antes da viagem está a segurança da casa. O importante é que as pessoas tenham aqueles cuidados necessários de caráter preventivo, né? Possam realmente suspender, por exemplo, entrega de periódicos como jornais, revistas, justamente por esse período.
evitar aquela situação de deixar, por exemplo, lâmpadas acesas durante o dia inteiro, mas que possa ter aquela solidariedade com os vizinhos, aquela situação toda que envolve também pessoas da família que não vão viajar, que possam ligar durante a noite, mas desligar durante o dia, que acaba sendo também um sinal de que as pessoas estão fora. E uma questão de caráter também preventivo, isso muito presente hoje, em tempo de mídias sociais cada vez mais presentes na vida de todos nós, é que as pessoas evitem colocar, por exemplo, em espaços como o Facebook, ou mesmo em outros espaços de mídias, que vão viajar, para onde vão, qual o período, né? Porque isso acaba, para pessoas mal intencionadas, sendo um aviso de que durante esse período não estarão em casa, né? É preciso deixar as residências seguras, com o uso de cadeados e cercas elétricas para não facilitar a violação do imóvel. O criminoso ele procura se utilizar de locais que ele considera mais fragilizados. Então ele observa uma casa que tem a luz acesa durante todo o dia, é um sinal de que não tem ninguém, então, zelando por aquele patrimônio. Né? Pessoas que se distraem bastante quando andam na rua, utilizando celular e outras situações, né, que acabam fragilizando a própria segurança, são alvos mais vulneráveis, porque o criminoso ele avalia também e entre escolher entre alguém que demonstra que realmente está atento nessa questão da segurança e outras que já não estão considerando isso com uma grande importância, eles preferem alvos mais fáceis. Nos balneários é preciso também ficar atento e ser paciente para ter boas férias. Então é preciso que as pessoas tenham a paciência, a cordialidade, o respeito às leis, principalmente a questão do trânsito, evitar a péssima e trágica combinação entre álcool e direção, né, excesso de velocidade, enfim, partir de você essa iniciativa de poder conviver em comunidade, com harmonia, com respeito ao outro, com respeito ao meio ambiente e, logicamente, obedecendo às autoridades de trânsito e aquilo que a legislação nos coloca. Segundo o Comando-Geral da Polícia Militar, o efetivo aqui em Belém não será reduzido e cerca de 1.500 homens farão diariamente a segurança aqui na capital. O policiamento na capital vai ser mantido com todas as suas operações, até porque Belém também, durante esse período, vai ter também atividades em pontos turísticos aqui na cidade e também com outros eventos, inclusive os eventos esportivos envolvendo principalmente o Campeonato Brasileiro das três séries, né? B, C e D, em que os clubes do Pará estão participando. Então, nós vamos continuar com a vida movimentada em Belém, embora, claro, com a questão das férias escolares, você tem uma redução de parcela da população que acaba deslocando para esses espaços com os balneários. As famílias que ficarão na capital devem ter a atenção redobrada. Manter a atenção, adotar essas medidas que a gente, inclusive, já colocou, preferencialmente o uso do dinheiro de plástico, né, do cartão de crédito ou débito, evitar fazer saques em caixas eletrônicos em horários que sejam fora do horário comercial e em locais de pouca movimentação e, sempre que possível, estar acompanhado de uma pessoa de segurança, né, e atenção o tempo todo. Débora viaja apenas aos finais de semana e, mesmo assim, mantém a segurança da sua casa. Providências mais assim que a gente toma em casa é não deixar a casa só, porque hoje em dia não tem como sair todo mundo. Sempre viaja final de semana porque eu estou trabalhando, não estou de férias. Então, final de semana, algumas pessoas saem, outras ficam e ficam fazendo esse revezamento. Já seu Miguel não vai pegar a estrada neste veraneio, mas redobra a atenção com a segurança da casa. Eu tenho casa com cerca de ferro e cerca elétrica. Elas são ligadas dia e noite, para que nós possamos ter um pouco de prazer aqui na nossa piscina, que não entra ninguém, está tudo fechadinho aí. Então, assim eu quero continuar fazendo, quero continuar com a minha cerca aqui, tentando todas as coisas possíveis que eu quero fazer para ter sempre uma segurança para mim, para a minha família, para os netos, que é o que envolve a gente todo o tempo. E falando em saída da capital paraense, no terminal rodoviário de Belém, o movimento já se intensifica. Para este final de semana, são esperadas mais de 250 mil pessoas. O clima de férias toma conta de Belém. As pessoas já se preparam para sair da cidade e aproveitar o verão. No terminal rodoviário, as filas já se formam, ainda são pequenas, mas dá para perceber que o movimento será intenso por aqui nesse período. A estimativa do terminal rodoviário para cada final de semana do mês de julho é de 32 mil passageiros.
No mês todo, devem passar por aqui cerca de 251 mil pessoas. E os destinos são variados. Algumas passagens sofrem reajuste. O reajuste calculado para o mês é cerca de 7,8%, mas nem todas as passagens aumentaram. Algumas pessoas até acharam o preço razoável. É um pouquinho alto porque é tempo de férias, né? Mas nada que a gente não possa pagar, que a gente tem que viajar mesmo. A espera para a viagem também é grande e para passar o tempo, há até quem saia do terminal para visitar a cidade de Belém. Ah, dei uma volta aí na cidade aí já, de 6 horas para cá andei muito, eu tô cansada. Mas valeu a pena, conheci mais alguma coisa do Pará, né, de Belém. E andei num bairro, fui num casarão que tem para ali, fui na casa americana, já andei um bocado.